Bastidores do show business e aqui ó, Marina Lali, muita gente bonita na plateia e grandes artistas no palco, Ivete Sangalo, Aviões do Forró, Zezé Di Camargo e nos bastidores a gente encontra David Brasil. E aí? E aí, meu filho, eu estava lá no Rio de Janeiro, quando eu soube do fervo, eu falei, ah não, Marina, eu vou e vim e tá um espetáculo, né? Oi! TV Trapuá, um ano de sucesso no ar. Parabéns, muita luz e mais sucesso ainda. Beijo grande. Sex Shopping, Avenida Presidente Getúlio Vargas, Galeria Carpina Center, Sala 7, fone 3621-1055, Carpina. Alô galera, eu sou o Valdones, estou aqui para desejar tudo de bom. Um ano de sucesso da TV Trapuá, nosso novo olhar. Beijo no coração.